você é nova aqui no canal. Seja muito bem-vindo, meu menino. Se já é de casa, Bora para mais um vídeo. a gente está aqui hoje fazendo dever. A Belinha recebeu os deveres da escola. E vamos gravar esse vlog hoje. A gente já comeu o bolo. A Nath Delícia. Eu vou deixar a roupa dela passando aqui. É uma amiga muito especial. E ontem a gente recebeu um bolinho à noite para tomar o café da manhã hoje. Já mostrei um pouquinho aí. Já já eu mostro mais um pouco. Agora vamos fazer dever de casa. Dever em casa, né? Porque as escolas não estão funcionando, mas tem dever. O Luiz está dormindo e o Berg também. Bora! O Luiz já acordou, já tá brincando com seus bonequinhos. Já jogou um pela janela que eu vou ter que buscar lá embaixo. Oh, meu Deus. Oh, como eles são lindos. Ele tá amando esse brinquedo. Ele brincou ontem mais de 3 horas. Sério. E já tá brincando ali. Arranha ele. O presente? Quem te deu? Papai. Foi, papachou. Vamos lá no bolo. Vamos ver o bolo. A nossa mesa. Ui! Desculpa. O bolo da Nath. Que delícia. Gente, é bom demais. Sério. Olha só. Bem fofinho. Que é bolo de cenoura. Viu? É o bolo que eu nunca vou aprender a fazer. E nem preciso, né? Porque a Nath faz. Maravilhoso. Aqui é a colher de Isabela, que tava comendo. Já foi uma banda do bolo. O Isaías comeu antes de trabalhar. Fiz café. A gente tá usando essa mesinha aqui, ó. Que o arroba da Nath, olha só que lindo. A florzinha que o Luiz vai tirar agora. E eu vou agora. Aqui tem sapato misturado com bolo. É assim mesmo. Vai dar certo. Eu vou já editar o vlog, que eu estou precisando editar pra me animar mais. Faz dias que eu não edito. Tô com o vlog aqui no celular pra postar. Você já viu ele? Se você viu o vlog antes desse, diga assim: eu vi! E eu vou comer mais um pedacinho. Vou começar a editar o vlog. Cuida! Olá! Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vlog. Hoje é o vlog de sábado. Essa semana ela foi andando, quase parando. Hoje a gente vai arrumar esse quarto, tô no quarto dos meninos. Vou mexer aqui, vou varrer, vou passar pano. Se Deus quiser, a cama do Luigi chega hoje! Glória a Deus! Então a gente vai limpar e esperar a caminha chegar. E eu vou mostrar tudo nesse vlog. Já vai deixando teu joinha abençoado. Já se inscreve no canal se não for inscrito ainda, para fazer parte da nossa família. E bora pro vlog. Cuida! O quarto dos meninos está assim. Eles acordaram agora há pouco. Vou tirar essa mesa daqui, que a cama do Luiz vai ficar nesse canto. Ó, o quarto deles é mais ou menos assim. A Bela tá aqui atrás de mim. Aí eu vou tirar essa mesa daqui. A gente tem que aproveitar as paredes. Já falei pro Isaías. Aqui foi o Isaías que botou. A gente tem que colocar prateleiras pra aproveitar as paredes, porque o chão mesmo, tamanho é reduzido, né? Porque é apartamento, então a gente tem que aproveitar o que tem, glorificando, se alegrando. Então a gente vai tirar essa mesa, que ela só é pra colocar cacareco, né? Não, não fica arrumada, sempre tem alguma coisa em cima. Aí vamos colocar a máquina do Berg na prateleirinha. Direitinho, essa máquina do Berg vai fazer 1 ano. Olha só, ele ganhou no dia do aniversário dele, ano passado. Pra quem não sabe, eu nasci no dia 2 de julho. E o Berg nasceu no dia 8. Meu presente de aniversário. Minha mãe é do dia 10 de julho. É todo mundo pertinho. Eu, o Berg e a minha mãe. Eu não tô conseguindo abrir. Ah, é aqui, tá travado. Vai, abre bem. Olha só, ela é bem novinha, bem cuidada. A gente comprou de um rapaz que trabalha com isso. Ele conserta as máquinas e vende. E é isso. Eu já tenho vlog aqui no canal do ano passado, de quando a gente comprou essa máquina. E agora vamos arrumar aqui esse cantinho. Bora? Bora.
Fechou. Quarto já está limpinho, arrumado, cheiroso. Passei aquele Uau perfumes. Já ouvi muitas dicas que o Uau pretinho é bom. Quando eu comprar, eu digo para você se eu gostei. E agora vamos lá pro meu quarto. O quarto dos meninos está arrumado, né? Limpinho, cheirosinho. Agora vamos para o meu quarto. Realidade, amiga. Tá bagunça. Chão tem que arrumar, também tem que limpar. A cortina nova eu já coloquei. Já mostrei lá no Instagram agora. A cortina nova que a Raquel fez. Essa cortina era da Raquel e ela perguntou se eu queria. Eu disse, quero, amiga. É linda, ó. E ela deixa o quarto mais escuro. Porque aquela rosa que eu tava usando, ela é muito linda. Só que de manhã fica tudo rosa. Aí o Luiz dorme até mais tarde um pouquinho. Essa aqui ficou mais reservada. Mas depois, quando eu for lavar, eu coloco a outra. Agora eu vou arrumar a cama. Limpar esse quarto. É, não sei se eu vou trocar a cama de lugar. Não sei. Porque eu troco depois, aí eu não gosto. Porque ele gosta de mexer nessas coisas. Aí eu prefiro nem mexer. Ele que mexe. Olha só, a Karine com 15 anos. Tudo mudou. Glória a Deus. Agora vamos ajeitar aqui. Também quero colocar um cantinho pra esse armário aqui, que ele é dos meninos, ele não é nosso. Vou limpar ele com Cif, deixar ele bem branquinho. Também vou limpar meu guarda-roupa. Se Deus quiser, eu consigo fazer tudo hoje. O que eu não fiz na semana, eu vou fazer hoje, no sábado. Deus me abençoe e me ajude. Cuida! Já passei o pano aqui, tem um papel aqui. Ai. Passei o pano nesse lugar aqui. Porque mesmo que ele não fique visível, a gente tem que limpar, né? Não pode camuflar a sujeira, não. O meu colchão tá bem limpinho. Naquele dia eu mostrei a limpeza que o irmão fez. Tá novinho, ó. Esse negócio aqui foi um dia que o Isaías foi secar o colchão com secador e queimou o colchão. Tem que botar, tenho que costurar aqui um pedacinho de tecido. Agora eu vou colocar a cama pro lugar e vou... Eu não vou arrumar meu guarda-roupa agora, que eu tenho que limpar a sala e a cozinha. Tem bagunça ali, ó. Foi de ontem. Eu não tô passando um aspirador porque tem lixo grande. Aí o aspirador não puxa, né? Então eu prefiro com a vassoura e com o rodo. Vou terminar aqui. Que eu vou parando. Prontinho, já passei o pano no chão. Tá bem limpinho, muito cheiroso. Agora eu vou limpar esse armário aqui dos meninos com Cif. Eu vou usar esse Cif aqui, porque deixa tudo branquinho. Vou limpar por fora as gavetas, a parte de cima.
E a bagunça está ali agora. Gente, estava muito sujo essa semana. Eu estava muito. Mas hoje eu vou limpar tudo. Hoje dá certo. Bora, cuida. Ver a diferença, porque tá muito limpinho, muito branquinho. Eu amo demais esse produto, sério. Tô usando ele o mês inteiro e tô apaixonada. Olha só a sujeira, peraí, que eu já dobrei o pano de novo. Olha só a sujeira que saiu. Não dá pra ver muito, mas tá bem limpinho. Fui lá embaixo rapidinho buscar um presente que o Luiz ganhou. Olha só! Uma mesa e uma cadeira! Tu gostou? Terminei, tem um meninozinho ali. Você quer pão? Só porque ele viu o pão. Eu ia mostrar essa mesinha aqui, já eu mostro. Vou tirar todo não, senão você vai estragar. Pai. Pega. Pega. Obrigada. Vamos lá, a sala já tá arrumada. Tem uns vestidos aqui que a gente vai sair à noite. Belinha tá aqui. Então, o Rui tava conversando comigo aqui, eu conversando com ele. É, essa mesa aqui era do quarto dos meninos, ficava naquele canto ali, né, onde tá a mesinha. A mesinha foi um presente de uma loja, uma amiga, Luigi. Aí a gente tirou essa mesa de lá, porque vai ser o lugar da cama, né? Nem é o lugar. Hã? Falou. Hã? A surpresa. Não, não tô no Instagram, não. É que eu tô fazendo suspense lá no Instagram. Que tu já sabe, né, amiga? Que é a cama. Eu tô lá no Instagram. Segue a gente lá, se você não segue ainda. Então, essa mesa era da do quarto. O Berg botou aqui só pra botar mesmo, porque na sala não tinha espaço. E eu acho que deu certo. Não sei se vai ficar aqui. Comenta aqui embaixo o que, é que você acha. Se deve ficar aqui ou não. Porque assim, a gente pensa no espaço, né? Eu tô pensando no espaço. Se não ficar aqui, eu já pedi pro Isaías colocar uma prateleira aqui em cima. Só pra eu colocar essas coisas aqui. Porque aqui são as coisas que não tinha cantar ainda. A batedeira, o liquidificador, a pipoqueira e essa vasilhinha eu boto o pão. Eu boto tudo nela, né? Agora eu coloquei pão. Então, ou vai ficar aqui ou vamos botar uma prateleira aqui. Não sei ainda. A garrafa do café eu botei nesse canto porque tava em cima da geladeira. E botei aqui provisório, mas não sei como é que vai ficar. As panelas estão assim, todas arrumadinhas. Aqui também tá ajeitadinho. O fogão não tá muito sujo, mas eu vou dar uma limpeza. E tem as louças pra lavar. Não deu tempo pra fazer comida. Pedi uma quentinha pra gente almoçar. E é isso. Terminei a faxina. Volto só lavar o banheiro, vou já lavar. Meu quarto tá limpo. Eu quero arrumar meu guarda-roupa. Vai ser em outro vlog. E agora, o quarto dos meninos já estava arrumado, mas já tá bagunçado, porque é assim, a gente arruma eles bagunçados, né? E a mesinha vai sair daqui, quando a cama chegar. Aí eu mostro quando a cama chegar. Papachou! Que legal, vai brincar, vai. Passa agora toda hora brincando com esses cachorros. Papachou! Bora, cuida. A gente pediu quentinha, porque não deu tempo fazer almoço. E também temos que comprar a mistura. Vou mostrar aqui a quentinha de hoje. Saibra aqui. Nunca mais eu mostrei quentinha nos vlogs, né? Olha só, estrogonofe, que lindo! É uma delícia a comida dessa quentinha. Bora comer.
Chegou a cama e o entregador não trouxe o colchão. E aí, Luigi? O Luigi tá meio desconfiado, que ele não sabe como é que funciona. Né, Luigi? Já olhou. Oi, tá zangado. Vai já chegar o colchão, ele foi buscar, viu? O neném deita aí. Tu vai dormir? Tem que botar no meu colchão, acho que não dá mesmo. Vai? Que? Peraí, O colchão já chegou. O dia botou os papatinhos dele aqui. peraí. Ele vai brincar muito com essa coxa porque é de. Qual o nome? Pista. Olha só os papatinhos dele. Tá os pulos. Não, e nós não pega papatinho aqui na cama. Senta, vai. Vamos lá que o neném dorme. Como é que dorme? Vai, dorme aí pra gente ver. Neném, como é que dorme? Não. Como é que dorme? Deita, vai. Deita na cama. Deita! Ih, está perto de tudo, né? Deita, vai. Quero ver tu deitado. Tu vai dormir aí? Vai? Apareci para finalizar o vlog. Eu nem falei mais ontem à noite, porque o Luigi dormiu e se eu falasse ele ia acordar. Vou fazer um vídeo falando sobre como é que ele tá sendo, né? A rotina dele dormir na caminha daqui a alguns dias, porque ontem foi a primeira noite. Ele acordou duas vezes, mamou e depois dormiu de novo. A gente veio fazer as compras, eles ficaram lá. E eu vou gravar outro vlog das compras. Vou finalizar esse aqui. Esse vlog foi uma bênção, né? Iniciei o vlog com um bolinho que a Nath. Eu vou botar aqui o arroba dela. É a Natália, uma amiga. Mandou um bolinho pra gente ontem à noite. Antes de ontem à noite, né? Que eu comecei o vlog de manhã cedinho. Eu fui pegar lá embaixo e a gente tomou café de manhã. E fiz a faxina na casa, limpei tudo, tava tudo bagunçado, muita, muita bagunça da semana que foi muito corrida na minha cabeça. Mas ficou tudo limpinho, o quarto dos meninos ficou no ponto de receber a caminha. Ontem o Luiz ganhou um presente de uma loja, né, que foi a mesinha e a cadeira. Se você é de Fortaleza, de Caucaia, região metropolitana, eles fazem entrega. Eu vou deixar aqui também o arroba da loja onde a gente recebeu a mesinha e a cadeira. Tá com um preço excelente. A mesa e a cadeira está um preço muito bom, muito bom. Não vou falar preço porque pode ser que tenha mais desconto, pode ser que suba. Então vai lá no Instagram deles para você conhecer o trabalho. É um casal que conheceu a gente agora há pouco e quiseram presentear a nossa família. Ficamos muito felizes. Pode ir, amor, viu? Se quiser, vai estar aqui. Dá oi, amor. A gente tá no carro do pai, eu nem falei, né? A gente foi ontem à noite pro aniversário do meu pai, foi só a família mesmo, nem gravei nada. E ele emprestou o carro pra gente, vim fazer as compras hoje, vamos chegar em casa, depois vamos devolver o carro. E é isso, a gente se vê no próximo vlog. Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau, hoje o Luiz não tá aqui pra finalizar. Tchau, amor. Tchau. Esse negócio aqui. Cuida!